Agora a pergunta que eu tenho que fazer aqui nessa noite é essa, segura aí, não fica bravo comigo não. A pergunta é, em que fogueira você está se aquecendo? Que fogueira você está tentando se misturar e ser aceito? Porque enquanto a sua identidade em Cristo esfria, enquanto Pedro se distanciava de Jesus, a Bíblia fala, ele estava seguindo de longe. Daqui a pouco, ele já se assentou com quem não devia. Então, quando a gente entra nessa zona de perigo, nesse ponto cego do afastamento e do esfriamento, sabe o que acontece? A nossa identidade, ela se esfria. Tanto é que ele vai dizer o seguinte, olha lá o que ele vai dizer. Ele vai negar, ele vai falar, não sou eu. Aqui eu tenho um negócio extraordinário que eu anotei aqui, ó. Para salvar a pele, sabe o que Pedro fez? Destruiu a própria vocação. Vou ter que falar isso aqui de novo. Para salvar a pele dele, ele destruiu a própria vocação. Cristo já tinha vocacionado ele lá atrás, mas agora para salvar a pele dele, frio, longe da igreja, afastado, sou eu não, nunca andei, nem conheço. Ele destruiu a vocação, irmão. Muitas vezes a gente acha que esse ponto cego ele é inofensivo, mas ele vem para que você negue Jesus diante do mundo. E pior, negar Deus para você mesmo.